pessoal. Caçador do Sul em Ação Através. Oi? Isso aí é uma coisa de futuro para vocês. Isso aqui é o que a gente faz, é para os adolescentes, os mais novos que estão por vir, ver como é que foi difícil antigamente, os imigrantes quando vieram, mostrar essas coisas e os lugares antigos, tá, né? Ali tem uma casa velha ali. Ah. Não sei se vocês não foram para lá ainda, né? Sim, sim. Ali era, saiu a primeira importação de fumo. Era lá. É, saiu daqui para Ausland, né? Para o exterior. E agora vai lá olhar o Distrito Industrial de Santa Cruz. Como é grande, né? Nem dá para pensar. Como é que é o teu nome ainda? Eugênio. Eugênio Kappel. Yeah. Ó, pessoal, aqui eu tô filmando agora então. Mais conhecido como Schule Kappel. Schule Kappel. o Kappel da escola. Por quê, pessoal? Olha só, ele mora dentro da escola. Pertence à comunidade ainda. E aqui é a primeira escola, a primeira igreja, o primeiro cemitério da região. Yeah. Do Vale Toro, olha só como o vale ali tem indústria. É um lugar muito bonito, é um lugar para turismo e coisa. Aqui é Rio Pardinho, matador interior de Santa suíno. Cruz. Ali é o abatedor de suíno. É. Do Xenda. Xenda, é. Do Xenda, isso. Eles estão construindo agora. E ali, essa igreja tem o nome de Igreja Imigrante, porque aqui vieram os primeiros imigrantes. Depois nós vamos ali no cemitério, ele vai contar a história, porque ele sabe de tudo, né? É, e daí nós vamos, a gente viu uma lápide ali, que ele nasceu em 1791. E essa lápide, o seu Eugênio me contou que acharam no meio do mato. E daí um parente restaurou o túmulo aqui, porque era dos primeiros imigrantes e tem mensagens bonitas ali. E ele, como ele manda, eu vi que ele manda na comunidade toda aqui, ele tem até a chave da igreja, pra ver, né? Uhum. Manda mais que o padre, ou o senhor é o padre, não? Não, eu sou evangélico. Aqui é pastor então, desculpa. Ah sim, lá embaixo estava escrito evangélico, evangélico, não, é alguém chegando lá. Alguém subiu, ó, lá. Alguém vai, vamos olhar a casa primeiro? E o senhor me mostra lá como é que era. O senhor mora sozinho aí, não? Não, eu e a esposa, né? Tu e a esposa? E a filha trabalha na Unisc. Na Unisc, na universidade. De noite ela vem pra casa. Que bonito. Vamos olhar ali então. Eu vi o senhor conversando com ela. Minha mulher andou 5 anos de cadeira de roda, né? É? Ela fez uma... cirurgia? Quebrou o fêmur, depois fez uma cirurgia, tá com uma bala na cabeça. É. E agora ela tá, eu só não deixo ela caminhar sozinha, né? Mas já tá caminhando de novo? É, com a gente ajudando um pouquinho, né? Uhum. Tá, que bonito, que legal. Quantos anos o senhor tem? Eu? É. Adivinha. Não, não vou adivinhar não, se eu falar mais o senhor vai ficar bravo comigo. Se eu falar não, mesmo. Não, pode dar um tiro. 50 anos. É. Foi legal, né? O que, uns 70? 80 e... 80? 82. 82? Olha ali. Eu não sei o que, que o pessoal daqui come e toma, mas eles parecem tudo mais novo, né? Gente, olha que coisa bonita, ó, essa porta. Então aqui era a escola. Provavelmente eram duas salas ou não? Ah. Duas salas? Ah, a sala aqui? Eram mas não, eu digo, antigamente da escola eram duas salas. Aqui é a principal sala, né? Essa era a principal. É. Essa é minha filha. Oi, ali, ó, bem grande na parede. A do meio é sua filha. Aham. Olha só. Outra são uma amiga dela. Isso aqui é a madana. Que o professor morava antigamente. Ah, o professor morava aqui? Sim, na varanda. Aqui tem uma parte. Deixa eu ligar uma luz aqui que vai ajudar um pouquinho. Ah, aqui é uma parte da cozinha aí. É, agora é a cozinha do senhor. 43 anos o senhor mora aqui? É, mas é. 43 anos. E cuidando da comunidade? É. Eu sempre cuidava do cemitério, né? Mas eu agora estou me entregando, né? Já estou muito velho. Não, mas não dá para se entregar. O senhor, sabe o que o senhor tem que fazer? O senhor tem que contratar alguém para fazer o seu serviço, mas não se entregar. É. Isso eu faço. Olha só, isso aqui é tudo original, né? Esse foro, tudo, né? Imagina antigamente os alunos aqui dentro com aquelas carteiras antigas. Posso acompanhar o senhor? Aí, mais uma sala grande. Que bonito, olha só.
Aí hoje ele mora dentro da escola. Aqui é a sua cozinha, aqui é o seu cantinho aqui. Valeu! Ah, coisa boa! Que bonito! Ó, tricolor! Ah, gremista, ó. Por isso que tá aí 82 anos firme e forte, ó. Ó, essa aqui é a minha família. Essa é a tua família. A esposa e quatro filhas? Quatro meninas. Quatro meninas? E quatro meninas neto. Netas também são quatro meninas. É? É? Olha só que família bonita. Família bonita, sim. Que bonito. Aqui, ó. Quem fez esse? Quando eu era pequeno. É? Mas quem desenhou isso? Ah, eu sentava embaixo do coxo, a mãe tirava o leite da vaca. Ah. E quando ela tinha a primeira caneca cheia, eu alcançava o meu. Ah. E aí eu tomava leite. Se fosse hoje, eles iam dizer que faz mal. O senhor tomava o leite, tua mãe tirava o leite lá e já tomava. Direto, velho. Tá, e quem pintou isso? O senhor mesmo? O senhor pintou isso aí? Essa aqui é minha irmã, mas já é falecida. Pô, mas olha só, é tua irmã? Mas olha só, E um irmão também é falecido. Mas esse desenho ele tem traços. Eu não sei nem me expressar direito o que eu vou dizer disso aí, mas é lindo esse desenho, muito bonito mesmo. Não mesmo? E quem? Essa aqui é tua filha? Ah. Aqui de cima é tua filha? Ah, já. Yeah. E o senhor desenhou também? O senhor desenhou? Essas são as netas que fizeram essas fotos. Isso aqui, ó. Ah, isso aqui foi os netos que fizeram? Foi desenhado, não sei como é que eles fizeram. Só esse desenho é do senhor? Esse é antigamente, esse é... O senhor fez, ele desenhou? Não, isso é natural. Não. Isso é natural. Mas quem desenhou, quem fez o desenho? Não, foi tirado foto antigamente. Ah, e aí depois fizeram o desenho? Não. Isso é natural ainda. Fernanda Raquel, como é que é o nome, né? Fernanda Raquel? Dionilda era o nome dela. Aqui tem Fernanda Raquel, como é, quem é que é esse nome, né? De quem? Ah, eu não sei. Como é o sobrenome do senhor? Kappel. Não, mas Kappel não está escrito ali. Fernanda Raquel Thalier, alguma coisa assim. Que fez isso? Né? As netas. São gêmeas. Ah, então é as netas que fizeram. Uhum. Ó, viu? Vamos lá então, vamos dar uma olhada na igreja e no cemitério? Tá bom. Eu chamei ele, eu tava dentro do cemitério olhando, eu chamei ele. Ele saiu todo assustado, acho que ele achou que alguém do cemitério tinha levantado para chamar ele, né? Eu disse, não é normal alguém. Olha aqui que lindo. É, gente. Uma encrostada. Teu avô. Mas ela não funciona mais. Não funciona mais. Mas é detalhe, porque tá tudo aí para. Tem, mas tem em Porto Alegre, tem gente que arruma. Aroma. Só tem que cuidar muito onde vai arrumar, porque os caras, às vezes, né, tem que levar num cara de confiança, né? Mas eu me impressionei com essa casa aí, ela é muito grande. É uma sala muito grande e tinha duas. Aí lá ele dividiu, tá, para fazer as outras partes, né? Isso aqui foi feito depois, ele me contou. Essa área aqui não tinha primeiro, né? Essa foi feita depois. Essa área aqui. E aí é o cemitério ali, ó. Ele mora do ladinho. Ali é esse quarto da fralda, ela dorme. A esposa, é. Tá dormindo. Tá dormindo. E me diz uma coisa, o pessoal fala muito de cemitério, assombração, essas coisas. Não tem nada. Isso não incomoda ninguém, né? Nunca. 43 anos aqui, o senhor nunca viu nada de diferente. Não. Até hoje. Não tem, né? Não. Viu? Porque a gente tem que ter medo dos vivos, né? Né? Tem que ter medo dos vivos, né? Nós vamos lá no cemitério, vamos dar uma olhada ali. Conhece Sinibu? Conheço, a gente fez uns vídeos lá também.
gente tá fazendo uns vídeos pra lá também. Olha, tem o acesso dele aqui e tem o acesso do Debax também. Vamos olhar a igreja primeiro, depois a gente vai mostrar aqui o... Olha só o cemitério. Que tem uma lápide aqui em cima, né? Que eles acharam lá na roça, né? No mato. Tem, né, uns trabalhos que antigamente eles faziam, né? Fazia os trabalhos bonitos, né? Hoje... Olha que obras de arte tem aqui, né? É. Olha ali. Tem muito. É obra de arte, esses túmulos antigos, né? Olha só. Hermann Friedrich. Maria Catarina Friedrich. 1928 falecidas, hein? Olha só que bonito isso aqui. Hier ruht Mathilde Bart. Nunca tinha visto assim, ó, com aqueles ali. É, olha ali. Olha como é diferente, ó. Com os hidráulicos, com os mosaicos, né? Muito bonito. Não me viu ainda. Uh-uh. Boa tarde. Veio uma amiga aí no cemitério. Fazendo, ajeitando o túmulo, né? Ah, eles botam flor, né? Botar umas flores. Uma amiga dele. Hier ruht in Gott Luise Marie Scherer. Luise Marie Scherer. Maria, provavelmente, né? Porque não. Ali só diz Marie, mas deve ser Scherer. Olha só. Ele vai abrir igreja para nós. Igreja Evangélica Luterana. Um soldado, né? Ah, um soldado, é. Que tem um soldado, não? Eu acho que é, né? É, um soldado. Talvez era só a foto dele de soldado, não que ele tenha morrido em luta, né? Goetze. Aí. 1946 ela faleceu. Nasceu em 1854. Ele faleceu em 1922 e nasceu em 1846. Olha a foto dele. Muito antigo. Essa aqui é a campeão da idade. É? Do cemitério aqui? Os ladrões andaram aí na banda. Ah, é. Como é o nome dele? É? 100 anos. Tem a Olga Eifert, né? Ah. Com 100 anos ela faleceu. É. Não tem ninguém com mais de 100 anos aí? Enterrado? Já é mais velha. Mais velha. Pode ser que tem, né? Mas que a gente não. Os mais antigos, talvez, que o senhor não conheceu, né? Mas depois nós vamos dar uma olhada ali. Vamos dar uma olhada na igreja lá? Olha aqui, isso aqui é a família Scherer. Aham, eu filmei há pouco. Chara. Ó, essa igreja, olha que capricho. Essa igreja é imigrante, então. É a primeira. 1866 ela foi fundada? Aham. Construída, né? Construída também, 1866. É, levaram 4 meses, né? Mas naquela época. Era só feito o corpo da igreja. Sim. Era, torre era proibido. Não podia fazer torre? Não. Só depois que isso é uma lei, eles aumentaram, fizeram uma torre, né? Aí podia fazer a torre. A primeira era só então a parte do corpo da igreja. Dessa parte ali. A torre foi feita depois, então. Eu casei. A senhora casou aqui? A senhora casou aqui? Sim. Quantos anos atrás? Natural aqui. Olha, vou te perguntar ao meu marido, estou perdida. A senhora não lembra? Normalmente é o marido que não lembra quantos anos casado. Mais que 50. Mais que 50. Uhum. Quantos anos a senhora tem? 80. 80? É, 80? Quanto? Não me lembro agora. Eu não sou esquecido, mas na hora sim. É, perguntando assim, né? 82 anos eu tenho. Mesma idade dele, então? É? É? Uhum. Olha o tamanho da chave. Agora vou lá pra cima no cemitério, no centro, ali. Ah, sim. É
Tem mais parente? É grande, eu falo. É? Olha aqui o tamanho dessa chave, gente. Olha o tamanho da chave. Que linda, né? E olha o tamanho da maçaneta. Nossa, aqui é muito pesado. Muito pesado. É linda essa igreja. Aqui tem algumas fotos. Ela já estava uma vez abandonada. A igreja estava abandonada já? Sim. Aí tinha um pastor de Sinimbu que ele conseguiu arrumar verba lá na Alemanha, né? Aí foi restaurado. A pessoa na Alemanha ajudou a restaurar a igreja. Porque ele era de lá, né? Ah, ele era de lá. Pastor de Sinimbu, pastor Werner. E ele arrumou um dinheiro na Alemanha para restaurar a igreja e foi restaurado. Que legal. Que bonito. Shenzhou. Olha, te posso mostrar então, né? Gente, olha como ela é bonita por dentro. Ela tem vocês viram que as casas tem tudo, tem sótão, até a igreja tem, né? De madeira, né? Isso é cerno. Madeira ela é, aqui madeira. Dentro. Aqui tudo madeira, ó. Olha que bonita a igreja. Igreja evangélica. É, nós vamos manter ela, né? Manter sim, claro. A Santa Ceia. Olha ali, ó. O mezanino. Trabalho, né? É, que bonito esse trabalho ali, feito na madeira, né? Isso aí não se faz, ninguém mais faz hoje em dia, né? É? Não faz mais hoje em dia, né? Um trabalho assim, né? Ah, não, hoje em dia. Não. E isso aqui. Ah, não, isso não é religioso também, né? Eu achei que era uma foto. Ah, Martin Luther. Claro, é o fundador da Igreja Evangélica Luterana, né? Martin Lutero. Que bonito assim. Bonitos bancos. Esses são tudo original, esses bancos, né? Ah, tudo original. Tudo original, né? Coisa que usa um armário embutido, né? Aham. Olha só. Que bonito. Gente, que bonito, verdade. Ainda bem que o senhor disse, ó, vou pegar a chave. Porque é bonita a igreja, é bonita para você mostrar. E tava 10 anos abandonada. É, tava abandonada, sim. Uns 10 anos, mais ou menos? Não, já faz mais, né? Mas eu digo que o tempo que ela ficou abandonada, uns 10 anos? Olha... Não posso te dizer, né? Mas acho uns. É mais que 10 anos. Meu bem, ela é uma das igrejas evangélicas mais antigas da América Latina. Está lá fora escrito. É. Uma das igrejas evangélicas mais antigas da América Latina. Está escrito lá fora. Está escrito lá fora. É. Ali dá para subir lá em cima na torre, né? Que coisa mais linda. Meu Deus. Tem esse cara que sobe lá para a torre, lá em cima, né? Ah, dá para subir sim. Mas deve ter telha aí, né? Mas é para ver a madeira que tem. Sim, não, sim. Isso não é pregado, é com pino de pau. Tudo encaixado. Ah. Tudo encaixado. Eu vou lá em cima. Só aqui nesse primeiro aqui. Só nesse primeiro ali. Essas escadas são iguais às casas que a gente vai e tem as escadas para subir no sótão, né? É igualzinho a igreja também, ó. Aqui fica o coral, né? Aqui fica o coral. Tem coisa de tinta, tudo guardado aqui. Mas quando tem um missa, então o coral normalmente, a igreja onde eu nasci também era assim. Aí o coral ficava aqui em cima, com o violão, né? E se apresentando o pessoal que está lá embaixo. A acústica da igreja é perfeita. Uma acústica muito boa. E aí eu disse pro pastor, nós vamos conta botar pra ele a história ali que ele
botar um suporte, ou pintar isso. Isso era uma coisa que se usava antigamente para botar moeda. Uhum. Aqui bota a doação. Diz que o pastor botou a mão também. Ah, é. Antigamente, né? Ah, é? Só com moeda, né? Sim. Antigamente era isso. Hoje não mais, né? Não, a gente bota ainda dinheiro. Moeda, tem sim. Moeda. Tem umas moedinhas. Ah, R$2. E quem cuida dessa parte? O senhor faz o parte financeiro? Eu não cuido mais, eu cuidava, né? Cuidava. Hoje em dia não é mais o... São gente da diretoria, né? Sim, sim. Vou botar aqui. Ah, ali também tem coisa, você botou ali dentro. Aqui a gente tem mais umas fotos. Tem mais foto? 150 anos da Igreja dos Imigrantes. 2016, então. Isso aqui é de 2016. A comemoração, isso aqui é foto panorâmica por volta de 1950. Olha a foto aqui de cima do morro, ali está a igreja, vocês estão vendo? É. A gente está, hoje as costas dela aqui é tudo mato. E daí tem a vila para lá, né? Que era o. Ó, a foto é lá de cima. Agora aqui tem foto de baixo, que agora faça um asfalto na frente. E ainda, né? Tinha mato, ó. Ah, ali tinha mato de quando era prédio da igreja no início da década de 90. Ano 90, então estava abandonado. É, yeah, isso mesmo. Detalhe da fechadura, a porta do templo, o altar antes da restauração. O altar antes da restauração. Hoje ele é um cinza, né? Vamos lá fora no túmulo, mostrar aquele túmulo que foi achado no meio do... Aqui ela está em assembleia. Reunisse 52 habitantes em março de 1866, foi fundada a comunidade evangélica de Rio Pardinho. A primeira decisão foi construir um templo, escola na localidade, que é aquela casa lá, foi a primeira ainda, né? Ou aqui, do lançamento... aqui fala que foi construído um templo escola, era aqui primeiro ou lá primeiro? Lá. Lá foi primeiro. Escola, é. Escola. Passaram-se, da inauguração de 66, passaram-se apenas 4 meses e meio, construída em pedra grês e barro. Teve a primeira cobertura em madeira lascada e suas aberturas confeccionadas manualmente. Eis uma das mais antigas igrejas evangélicas da América Latina, tesouro histórico da construção de nossas vidas, resultado do trabalho da fé dos imigrantes alemães. O trabalho da fé. Homenagem da Gazeta Grupo de Comunicação no sesquicentenário desta terra. Gazeta foi um jornal daqui que em 2002 fez a homenagem. Pra mim é apagado. É, ele é bronze, tinha que limpar um pouquinho, né? É bronze, ele escurece, né? Vamos lá ver os túmulos mais antigos? Não sei onde é que é. Ela foi fazer um videozinho lá. Ela faz pro Instagram e eu faço, né, pro YouTube. Trabalho em equipe. Meu Deus. Como ele abriu, ele vai fechar, né? Tá certo ele, né? Ele cuida, né? Ele tem a chave, então ele zela pela igreja, né? Alma Spade. Spade. Esse sobrenome não tinha ouvido ainda aqui. Alfred Lau. 1932. Lau, é. Lau. Só L-A-U. Sobrenome. Alfred. Alfredo, né? Antigamente era Henrique Ratke. 68, estou procurando os mais antigos para mostrar para vocês. Mas olha essa
Gente, os túmulos são riquíssimos em detalhes, muito riquíssimos mesmo, né? Muito, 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 muito. Muito bonito. Olha a noiva aqui. Aqui tem uma noiva. 1902-1929. Barbaridade. Será que faleceu antes? 27 anos. Olinda Ebert. Parece madeira, mas não é. Olinda Ebert. Que será que aconteceu com essa aqui? Vou perguntar para ele logo mais de perto. Que ele é que nem o pai. O pai fez um aparelho para a surdez, mas não usa. Não sei, acho que ele usar, ele também não está usando. Não sei se fez também. Mas ele tem um pouco de. Também, com 82, eu já agora tô meio. E aí, 82 vai ser. Ewald Mohls. E o ano. Provavelmente é do outro lado. Ewald Mohls. Aqui, ó. 1902, 1925 anos, ó. Um guri novo também. 25 anos. O jovem faleceu. Tinha que perguntar para ele do que ela morreu. Mas ele também não vai saber porque é de antes dele, né? 1930. O senhor sabe do que faleceu essa noiva aqui? É. Aqui ela tá de noiva, ó. Olinda Ebert, você está me passando? Não sei. Não faz ideia? Eu pedi para ele o que aconteceu com ela. Ele não sabe, porque é de antes dele ainda. Ich habe es schwer, ja. Schon gemerkt. Ele disse agora para mim que ele escuta meio mal, né? Aí eu disse que eu já percebi isso, né? Mas tá, é tudo certo. É o que a gente vai com paciência, com educação, a gente vai. Que obra de arte. É, muita obra de arte aqui. Olha. Tem um parente? Wendland. É de longe. Henrique. Tio que era Wendland. Friedrich Wilhelm Wendland. Kannst du den Spruch lesen? Ja, kannst du das lesen? Ich verstehe noch nicht so viel auf Deutsch, ne? Von lesen, ne? Kannst du das lesen? Dat? Eu tô perguntando para ele, não. Se ele sabe ler, que eu não consigo ler. Isso aqui, esse senhor aqui era comandante lá na Alemanha. É? Aham. Que nem aqui em Porto Alegre, quando vem gente mais alta, né? Sim. Eles botam em forma, né? Sim. Aí tem o comandante que manda os guardas, né? Uhum. Esse disse que era comandante lá na Alemanha. E foi inteirado coisas que ele trouxe de lá, uhum. Espada. Espada, seiva, né? Não sei tudo. Sim, as condecorações. Todo só pretexto. Aham. Uhum. Foi aterrado junto. Uhum. Auf den Weinach Stattenhand. Und diese. É um verso, né? Eu não aprendi a ler alemão. É um verso. E o que estranho, né, amor? Onde é que tu viu a moça aqui, né? Aí. Ram. Irma E.W. Ram. Nossa, olha só. Linda foto dela. Linda foto dela com um livro. Ah, 1941. Olha a minha casa, não tem nome, ó, pai. Aqui não. Por que esses aqui estão assim aqui no canto? Tem que falar mais alto. Capa. Por que eles estão assim no canto aqui? São seis iguais. Vocês sim da esquina? Estava aqui em cima. Ah. Cemitério pequeno lá. Ah, tinha um cemitério pequeno fora daqui e eles foram trazidos para cá. Eles pediram licença para se podia inteirar, botar tudo aqui. Sim. Cemitério, né? Sim, sim, claro. Era um outro cemitério que estava abandonado, né? Ah, é abandonado, sim. Estava abandonado. E aí eles pediram para trazer para cá. Senhor Johann Friedrich Bönemann.
1827 em Juskow, Prússia. Ó, eles vieram da Prússia, isso é divisa já. E faleceu em 1895 em Rio Pardinho. Juskow. Na Prússia, né, nasceram. E esse aqui é Charlotte Dorothea Caroline Kershoff. Se lê Kershoff, é que eles nem sabem exatamente como era escrito, por isso que tem essa entre parênteses ali, né? É, em Altmarien, Prússia. Altmarien. E faleceu em 1893 aqui em Rio Pardinho. Aqui eles botaram as plaquinhas para identificar. E aqui também tem. Aqui tem as lápides originais, só que elas estão mal. Não dá para ver direito na pedra dali. São provavelmente também nessa idade. Eles tinham botado outras plaquinhas, mas apagou. As plaquinhas brancas apagou com o sol batendo em cima. E aqui para cima tinha outro cemitério? Não. Mas daquela lápide lá. Naquele outro lado lá ainda. Ah, era mais longe, não era aqui do lado. Ah, só. Tá, e nós vamos mostrar agora, vamos lá para trás. Vamos mostrar aquele. Ah, eu queria falar. É. Essas tábuas, esses madeiramas. É. Essas tábuas foi cerrar tudo no mato. Foi feito um cavalete. Antigamente tinha um puxava a serra para cima. E outro para baixo. Para baixo, né? Ah, foram cerrando as tábuas. Uh-huh. E tudo tava assim de polegada quase. E essas tábuas da igreja foram tudo serradas aqui no mato, em cima de um cavalete, assim, que um puxava com aquele serrote. As tábuas do teto, né? Sim, do teto. Da parede não tinha, né? ele é muito divertido. ele é de bem com a vida. É, tranquilo. Cuida da esposa dele. Que teve uma cirurgia, vocês ouviram lá, né? Agora ela já está começando a caminhar de novo. Vai dar tudo certo. Ela vai voltar a caminhar. Vão ter bastante saúde para viver mais bons anos juntos. Porque pelo jeito ela é uma pessoa muito querida na comunidade. Porque o vizinho que me falou, onde a gente também fez um vídeo, aí nos rapazes me falou e falou bem dele. Aqui também, ó. Muito antigo, ó. E é Ruth. Emma Amalie Granvander, alguma coisa assim, 1864. Boa tarde. Tudo bom? Vamos fazendo um vídeo do cemitério antigo aí. Não. Eu até achei que o vizinho ia se assustar, porque eu fui lá chamar ele pelo muro do cemitério, né? Sim. Eu fui chamar ele, olhou meio assustado, ele pensou, né? Vai que alguém lá tá me chamando pra lá, né? Vai dizer que ele vai querer tirar as letras. É, ele ficou meio assustado, ele, né? É, mordida por cobra, até linguiça esticada é cobra. É, cuidado, né? Vamos lá. Eles tiveram umas letras que foi roubado, né? Pois é, o senhor falou, foi roubado. De vários cemitérios a gente ouviu falar. Eles botam outro tipo agora. Esse sim. Os ladrões não querem. É, eles pegam ferro, né? Essas coisas, né? Ah. Essas coisas assim, né? O bom ainda era nas pedras de areia, que nem antigamente. Isso aí não fica ali, né? Anos e anos, né? Quero olhar. Tem um parente aí? Não. Essa aqui é minha casa. O que que é? Aqui estava inteirado meu bisavô. É? Então aqui é pedra ainda. Esse é teu bisavô. Mas e os ossos dele estão aonde? O resto dele tá onde? Ninguém sabe onde é que foi parar a mulher dele. É? Tá, e ele tava enterrado aqui? Sim. Daí agora o senhor fez reformou? Nós fizemos com tijolo, né? Sim. Pra que o senhor fez aqui, reformou? Aproveitar o lugar. Pra quem? Pra mim. Ó.
e botar essa pedra em cima ainda depois. É. E a sua bisavó, ninguém sabe onde é que foi parar. Posso olhar ali, deixa eu mostrar o nome dele. Deixa eu ir ali no canto para mostrar. Daniel Kappel. Daniel Kappel faleceu em 1912, em 12 de setembro de 1912. Ele nasceu em 1851. Em Mosel, na Alemanha, né? Mosel. Daniel Kappel. E aí, então, aqui o senhor reservou um lugar pro senhor. Tá pagando aluguel já. Adiantado. Tomara que o senhor pague muito tempo o aluguel ainda, né? Antes de... Tá louco? Aqui em cima, vamos subir aqui. Aqui em cima tem mais uma daquelas lápides diferente, grandona. Waldemar Schmidt. Cristiano Schmidt. Esse era o professor, né? Esse era o professor ou não? Cristiano Schmidt? Não, professor aqui. O pastor. O que que diz ali? Ah, é o nome da escola. Como é que é o nome da escola? Não é Cristiano Schmidt? É Cristiano Schmidt. Mas é lá na vila, né? Sim, lá na vila, é. Então esse era o primeiro professor, então? Já. Maria Bierre Schmidt, a esposa dele. Uhum. Será que era esse aqui ou o senhor estava nessa, né? Agora eu vi porque o vizinho lá falou, né? Não, aqui, ali é o professor, aqui é o pastor, né? Pastor, né? Pastor, agora aqui é o pastor. Os dois estavam certos, né? Só que um era professor e o outro era pastor, né? Hier ruht in Gott, Pastor em Christian Schmidt. Tá, mas era o mesmo nome? Faleceu em 1901. Será que era pai dele? Pode ser, né? Não sei, pode ser. Pode ser que era pai e filho, né? Que esse aqui era o pastor, né? Nasceu em Zu Emden. Em 3 de fevereiro. Não, peraí. 1831 ele nasceu e faleceu em 1901. Aquele faleceu em 1928. Ó, 1901, 1928. Perfeitamente pode ser pai e filho. Porque tem o mesmo nome. Olha só o trabalho. Olha. Já é bonito, né? Esse trabalho é bonito, verdade. Deixa eu ver quem é que tá aqui do lado. Ana Bárbara Schmidt, nascida Schwarz, em março de 1840 e faleceu em 1884. Ana Bárbara Schmidt. Aqui eu queria mostrar esse. Ali adiante tem outro que acharam no meio do mato. Olha aqui. Olha o tamanho dessa pedra, gente. Olha o tamanho dessa pedra. 1885, isso aqui é uma pedra de areia só. Isso aqui é uma pedra só. Olha a grossura dessa pedra. Apoiada em cima do túmulo aqui. 1885. Ele faleceu. Hier ruht in Gott. Willi Otto Urban. Nascida em. 40, nascido em 44 e falecido em 1885. 41 anos. Aí tem um verso ainda. Olha só essa foto dela. Que chique. Foto chique. Gente, esse cemitério é muito antigo. Tem muita história nesse cemitério. Vou mostrar o outro lá que ele contou antes, que ele falou. Olha que lindo. Um azulejo grande com uma rosa desenhada. Dois, na verdade, né? Olha só. Em alto relevo. Gente, que coisa linda. Nunca tinha visto isso. Molds.
Eu nunca tinha visto isso aqui, com uma rosa em alto relevo assim. Bichê, né? Bonito. É, isso aí foi um pedido dela antes de ela morrer, né? Antes dela morrer, ela pediu pra botar essa rosa em cima. Tá certo. 2014, não faz muito tempo. Não, não. Muito querida ela, então. Ó, aqui. Qual é que era que tiraram do mato lá? É ali, ó. 1896, ó. Também é grande. Ah, tem isso, ele arranca já. Pra não ficar. Ali também tem, né? Ó. Ele não é mais o zelador assim. Ele tem ainda a chave, ele ajuda, né? Mas olha, para ver a diferença, isso é uma pessoa que zela pelo bem da comunidade, né? E se todas as pessoas são assim, como é que vai ficar um cemitério feio? Não vai ficar uma coisa bonita. Mas infelizmente não são todos assim. Esse é o... Esse aqui, né? Essa pedra foi achada no outro lado do morro, no meio do mato. É. E aí trouxeram com a máquina para cá. Era um cemitério abandonado também. Sim. Esse nasceu em 23 de agosto de 1791, ó. É muita coisa. Nasceu, né? E faleceu em 1858. Esse é uma das lápides mais antigas que a gente já filmou. E aí um parente que... mandou fazer isso aí. Mandou fazer. Aqui nasceu em 1842, Berger, faleceu. Sobrenome Berger. Louise Berger. Ela nasceu Scherer. E o Karl Berger. Karl Berger. Muito legal, Karl Berger. Ekstedt. Zu Ekstedt. Em 1900 ele faleceu. Muito antigo. Então eles trouxeram essa. Dá pra ver que foi restaurada. Uns cantinhos restaurados, foi ajeitado um pouquinho. Ela tinha uns cantos quebrados, ficou muito bonito. Johann Andreas Gottlieb Berger nasceu em Exet, na Turingia, Prússia, em 23 de 8 de 1791. Decidiu emigrar para o Brasil em 1852, aos 60 anos, com sua segunda esposa, Marie, e o seu filho, Karl, de 19 anos. Sua primeira... Ó, Karl era ele, então. Sua primeira mulher... Peraí. E seu filho, Karl, de 19 anos. Sua primeira mulher, Christine Margaret Kornrump, falecera 4 anos antes. Basta. O sonho de Gottlieb perdurou apenas 6 anos. Em 26 de 9 de 1858, foi sepultado nas suas próprias terras. Sua sepultura foi transferida no ano de 2022 para o cemitério dos imigrantes em Rio Pardinho. Com o seu sonho, a larga descendência do casal Gottlieb. Christine não existiria. Rio Pardinho, novembro de 2022. Sem o seu sonho, a larga descendência do casal Gottlieb Christine não existiria. Muito bom. Shenzo, obrigado pelo senhor me acompanhar. Nós vamos encerrar por aí. Danke schön, viu? Nix for danke, né? Ele disse, não tem nada a agradecer, tá tudo certo. E, pessoal, não se esqueça de inscrever no canal. Compartilhe com os amigos. E não esqueça do like. Deixa o like pra ele, que pela sua serenidade, sua tranquilidade, foi junto com a gente, abriu a casa dele, onde ele mora 43 anos, é da comunidade. Ele mora ali dentro, cuida dela. E cuida também, ajuda a cuidar, né? Fica de olho aí no cemitério, na igreja. Zela um pouquinho por ela também. E até o próximo vídeo, pessoal.